galera, tudo bem? Vocês aqui, quem fala é o Gabriel Gabiru da Moto Mecânica Bibica. Estamos aí com mais uma Tigre XRT finalizada. É, galera, essa motoca aí veio num estado assim, bem punk. Deu pra suar. E tá aí a moto finalizada, tudo no capricho, tudo da melhor forma possível, os coletor tudo polido. Ela toda tratada com o maior carinho e amor, esperando o dono vir buscar. A gente fez os coletor dela, tudo polidinho, até lá na saída, ó, tudo 10. A moto aí ficou um espetáculo. Lembrando a todos, pessoal, tô deixando o canal do YouTube sempre atualizado. Se você estiver gostando, deixa aquele like, compartilha. Isso fortalece e ajuda cada vez mais a crescer o canal e a fazer os vídeos para vocês. Então é isso aí. Logo, logo eu já vou vir com mais moto. Eu tô fazendo uma igual essa aqui. Tá lá no processo de lavagem. E logo, logo estamos vindo com ela. Aquele abraço.